Jornal de Mato Grosso. Oferecimento SIC Construção. Construindo ideias. E falando em rodovias, o Tribunal de Contas da União constatou mais de 100 falhas nas BRs que cortam o estado e também nos contratos para a realização de obras. A fiscalização detectou várias irregularidades nas obras de pavimentação das BRs 158, 070, 163 e 364. O secretário de Controle Externo do TCU explica que quando as falhas são mais simples, geralmente em detalhes do contrato, o órgão comunica o Departamento Nacional de Infraestrutura, o DENIT. Tem irregularidades diversas, tem irregularidades mais, que são menos problemáticas, tem irregularidades, até irregularidades graves. Na medida do possível, o tribunal faz o possível para não parar as obras, né? Mas, no caso das irregularidades mais simples, né, o tribunal determina que o DENIT tome providências para resolver. Você tem irregularidades que elas não causam dano. Aí, nesse caso, estão sendo ouvidos os gestores para que eles se manifestem, justifiquem por que não adotar as providências necessárias. Mas existem casos mais graves. Uma das maiores irregularidades foram encontradas na obra de pavimentação da Serra de São Vicente, onde a espessura de concreto está menor do que a do projeto apresentado. Nestas fotos, que fazem parte do processo de fiscalização, é possível ver que o asfalto feito no local, que deveria ter 25 centímetros de espessura, só tinha 19,5. E as irregularidades estão em praticamente em todas as rodovias federais do estado. Na BR-163, que corta Mato Grosso, a pista não possui acostamento em vários trechos e está danificada pelo calor no trecho entre Cuiabá e Jangada. E além da temperatura, o excesso de peso dos caminhões também prejudica a qualidade da camada asfáltica, que apresenta rachaduras. Já na BR-070, que liga a capital a Cáceres e a Bolívia, o asfalto está em boas condições. E os problemas foram detectados apenas na formalização das obras em 4 contratos. Segundo o TCU, se forem comprovadas as falhas, não só o governo deverá ser penalizado, mas também as empresas contratadas para entregar os serviços. O objetivo da fiscalização não é sancionar o gestor, resolver os problemas. O tribunal fiscaliza e, eventualmente, o gestor, que tem obrigação de buscar o melhor preço justo e prestar o melhor serviço à sociedade, aí nesse caso o gestor pode ser sancionado e as empresas também podem ter que devolver dinheiro se o serviço que ela prestou não foi o que ela contratou. Nossa produção entrou em contato com o DENIT em Brasília. O superintendente do órgão admitiu as falhas, disse até que já corrigiu algumas e que aguarda o julgamento de outras defesas que encaminhou ao TCU.